aí galera, tudo bem com vocês? Sou eu, a Mari. E hoje a Camille tá aqui na minha casa, na minha humilde casa. Agora são 11, a gente tá indo pra Floresta da Tijuca. Então, gente, agora a gente vai entrar na água, botar o pezinho na água pra ficar bem sussa, bem geladinho. Meu Deus, quase caindo. E vamos pra Floresta da Tijuca, tô muito animada, é isso. Gente, um fato interessante pra vocês é que a Floresta da Tijuca, né, não é realmente uma floresta. Era uma plantação de café e o Dom Pedro, ele decidiu, tipo, que ele ia plantar umas árvorezinhas aqui, que ele queria ter um quintal bonito. Então nada aqui é, tipo, original, assim, já tava aqui. Ele foi plantando, ele selecionou qual árvores ele queria plantar e foi plantando. E tudo isso aqui gente, esse foi o nosso passeio pra Floresta da Tijuca. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Um beijo e até a próxima.